Carlos, 9526, eu não entendo os jovens que colocam o número em tudo. 9526, Carlos, se explique por que 9526, porque não tem, não é nem o mês, nem o dia do seu É porque aniversário. provavelmente o nickname Carlos já tinha sido escolhido. Mas já tinha Aí o até o cara vai com o cotovelo no 9525? teclado. Cabeçada, ele dá uma cabeçada. E ver o que... Cara, mas nem isso faz sentido, porque é muito difícil com a cabeça você acertar o 9, o 5, 2 e o 6. Enfim. Não, não sei se ele nasceu em 95 e no dia 26 de algum mês e tal, 2 do 6 de 95, 6 do 2 de 95. Ou é assim a bancária dele, acho que vale testar, hein? Também. Ó, a Marcelo, galera de do chat repente, tá falando que a aparece no Twitch hotel. bota números aleatórios nos nomes das pessoas. Ah, tá. Ah, mas eles fazem isso no Instagram também, não vem não. Porque no Instagram também tem. Então não vem com essa, não. Pra mim não serve. Marcelo, de repente, aparece do hotel. KKKKKK. Cara, eu estou literalmente do lado do estádio. Eu, do estádio pra cá, na volta, eu vim rápido porque tava muito frio. Eu demorei 4 minutos. Estamos na mesma situação. É bom isso, né? Um beijo pra Luciana Estrela, nossa Ah, um produtora. beijo. Um beijo na Lu Estrela. Aliás, fiz A uma Lu homenagem salva a ela vidas. nos stories. Nosso anjo da guarda aí. Que batalha por Yeah. nós. Continue, Lu. Eu rezo todo, eu tenho um santinho da Lu aqui, eu rezo todo dia nas coberturas. Se a Santa da. TNT tivesse duas Lucianas Estrelas, não tinha Nossa nenhum problema Senhora, nessa empresa. zero problema. O problema é que é Santa uma das estrela e não tem coberturas. uma constelação. É isso aí que é o problema. Que isso? Levi Daibert. Ele deu uma inscrição de presente para Ponte que Pariu. Isso sim é um nome, tá vendo? Ponte que partiu, inclusive. Ponte que partiu. É isso aí, ó. Fez 95,26. Faz igual Ponte que partiu. E depois Tenho ele eu. mandou 200 bits Ponte pra dizer que boa tarde. pariu. Boa Eu tarde. falei Ponte que Não, mas pariu. é. Você também Eu faz isso. concordo com o Marcelo que esse nome é bom. Eu tenho um seguidor que chama. Como é que é? É Zidane Panetone. Ele gosta do Zidane de Panetone. Zidane Panetone. Eu gostava Ótimo. do Zidane Nossa, da Panetone. cidade da Ótimo. Clara, ela vai chamar Clara Bolo de Nozes. É, o Carlos 9526 está falando que é o início do celular dele. O que também não faz sentido, porque a gente troca de celular. Não, não cria uma identidade, Carlos. Vamos dar um rebrand aí. Olha o pseudo e o João causando aqui, cara. O que ele está fazendo? Eles estão Quais colocando. Quais seriam. seriam os nomes Ah, dos correspondentes seria na Twitch? Arthur Cerveja, né? Cachaça. Arthur Pô, pior que Cachaça. ainda não tomei. Eu não tomei uma até agora, que eu tô desesperado, que tô tremendo. Tem bebida Que? típica na Suécia? É, o que que se bebe aí na Suécia, Arthur? Cerveja sueca. Junto com pão sueco. Não, Amendoim eu não sueco. sei. Eu só estive aqui uma vez em 2012. E vocês já fizeram mochilão na vida de vocês? Não. Era um Não, outro eu não Arthur nasci para Quezada, essas né? coisas. 2012. 2012, era uma pessoa diferente. Eu fiz um mochilão. E para quem já fez um Diferente. mochilão, você sabe que você chega na última cidade e você já não tem mais um tostão no bolso. E aí, eu cheguei à última Aí você cidade, era deixou em mais Estocolmo. caro pro final, né? Porque essa não é barata. Exatamente. Errou Você vê como a total. inteligência não tava em dia. Aí, cara, cheguei aqui, passei dificuldade. Passei dificuldade, tive que voltar correndo para Irlanda lá, que eu tava lá, né? Agora é o seguinte, eu vou tomar uma hoje, hein? Se o programa terminar em 10 minutos, eu tô indo. Fica a dica. Não, tô brincando. Eu tomei um vinho aqui ontem, ucraniano. Não Eu. é. O ucraniano não é Pô, conhecido você pelos tá. vinhos Eu por um acho que motivo bastante justo. errou, Beckler. E vou Nossa, tomar hoje de errei. Errou novo para rude. comprovar se é isso tudo mesmo ou se era ontem que eu não Só tava pra muito fazer um legal. teste. É porque eu janto aqui no hotel, porque é fácil demais para sair. E tomar uma Pô, taça não de tem vinho nem ontem. É porque uva é aí, barato. Beto. Não tem, não dá para plantar nada. Cara, eu fui no supermercado hoje. 1 quilo de mamão papaia, que é claro que tem que atravessar um oceano e meio para chegar aqui, custa R$ 90. Que? R$ 90 o quilo do mamão. Gente, então Nossa, eu vou pessoas são começar a encher minha. milionárias na Ucrânia É comendo quase mamão. caro igual ao Brasil. É. Né? Isso que eu ia perguntar quanto é que tá no Brasil o quilo. No Brasil tá tudo Podia caro, né? começar, eu acho que a gente podia começar a fazer contrabando de mamão papaia.
Encher malas e malas e trazer, né? Cara, eu não ia conseguir, porque eu ia comer tudo. Eu adoro mamão. Quanto que custa na Espanha, Tati? Depende, tá? Da época. Mas, olha, eu já cheguei a pagar... Eu estou pagando, acho que uns 6 euros, uma coisa assim, 7 euros. No quilo? No quilo. Não, que dá 40 reais. Ah, numa mão. Numa mão. Numa mão. Uma mão inteira. Em Barcelona é isso também. Isso, eu não sei isso, se pesa 1 quilo ou não. Não, pesa mais de 1 quilo, eu acho. Ah, não tenho nem ideia. Encerrado o assunto mamão. o Pato Vic inscreveu-se no grupo 1. Tem diferença de grupo? É que tem. Entre nós? Tem? Explica aí pra gente, Tati. Eu acho, se eu não me engano, porque eu também não lembro totalmente, o grupo 2 é mais tempo de inscrição, tipo, 2 ou 3 meses, o grupo 3 é, tu inscreve por mais tempo, entendeu? O grupo 1 então é um mês. Não gostou tanto assim da gente, né? Não, mas é o normal, é o grupo 1, a gente agradece, Patovic. Claro. Muito obrigado. Ó, pra encerrar, Vinícius Júnior, e a gente falar da seleção da primeira fase da Champions aí e tal, lá, ó. Na mão, papai, a idade. Olha. R$3. Cara, isso dá 50 centavos de euro. Gente, hoje. Frete grátis? Trazer, mas não, tá, frete grátis da onde? Vai lá no site ou no supermercado, né? Vamos trazer, pra sacana. Manda pra frete grátis para o endereço da Ucrânia. Meus pais estavam me contando outro dia que no Brasil você compra 3 abacaxis por R$10. Em Belo Horizonte ou em Olímpia, interior de São Paulo. 3 abacaxis, R$10. Cara, aqui. Um abacaxi já cortado pequenininho assim é 4 euros. E não é um abacaxi inteiro, cara, não. Cara, eu não gosto, então não sei. É meio abacaxi. 4 euros dá R$25. Pô, mas que conversa saudável do inferno, cara. Vamos falar de preço de cerveja. Vamos falar do preço do abacaxi, da panceta, né? Da panceta, pô, do bacon, pô. Eu tenho uma última dúvida de Vinícius Júnior para a gente virar a página aqui. O contrato dele, como a imprensa espanhola está fazendo toda a questão do mundo de apontar, é de 2016, Tati. Os caras, quando são contratados pelos times, por esses times grandes, esses times sempre têm alguma parceria de patrocínio com montadoras de carro. Uhum. O Vini, com 16, não podia ter ganhado um carro. Ele vai no carro do clube, ele ganhou um, ou nem isso ele pode ganhar nesse contratinho aí que ele fez? O Vini não dirige, tá, gente? Mas ele tem o carro do clube. Não, é porque... Mas, ó, ele acertou com o Real Madrid, mas ele só veio pra cá e passou a ganhar as coisas e tal com 18 já. Então, ganhou o carro com 18, mas a galera... Ele tem o carro do clube lá. O clube dá o carro pra todos os jogadores, o Vini escolhe o dele também. Eu tenho até que atualizar pra ver se ele tá tirando a carteira de motorista, mas até onde eu sei, ele não dirige ainda. Nossa, mas é difícil demais fazer isso na Espanha. É uma burocracia, Vini, vai por mim. Mas quanto antes, porque é chato, e a polícia te para e multa se você tá com o Brasil. Ele não quer falar de futebol nem ferrando hoje, olha lá. Não, hoje ele tá que tá. Ele tá puxando qualquer assunto, ele põe pra dentro. Vamos lá, então. Vamos falar aqui, ó. Primeira rodada da Liga dos Campeões, melhores e piores. A gente vai escolher. Vocês podem mandar bits aí pra gente também. Melhor jogador, melhor time, melhor técnico, surpresa e decepção.